Fala pessoal, Rafael Forest aqui da Brasil Pieces, mais um vídeo para Chácara Lucrativa, Vida Chácara Lucrativa, e hoje a gente vai falar um pouquinho sobre reparo de geomembrana, tá gente? A gente está aqui dia 20 do 1 de 2023, ficamos muito tempo sem gravar vídeo aqui para Chácara Lucrativa, gente, porque aqui na fábrica tá muito corrido. Sim, a gente fechou muitos projetos, né? Fechamos um projeto de 30 toneladas semana agora, então a gente acabou não colocando mais peixe por conta da correria. E ó, hoje aqui na fazenda, o que que os meninos estão fazendo? Eles estão fazendo limpeza de filtro. Ó, tanto de cocô que sai, né? Tá vendo? E eu vou ensinar vocês a fazer reparo de geomembrana, tá, gente? Um boi nosso. Ah, vocês nem sabem das novidades, né? A gente tá com boi, tá com ovelha, tá com um monte de coisa aqui na chácara. E assim, ó. Ui, ui, ui. Um dos nossos boizinhos, ó, eles estão lá no fundo. Um desses bois aqui, a gente já vendeu a carne de um. Deu mais de 100, 120, 110 quilos de carne. Então o boizinho tava pesando mais de 200 quilos. Ele caiu dentro de uma das etapas de filtragem. Ó, ele caiu aqui dentro. Tá vendo? Ó, ele bateu a pata aqui, ó, e fez esse rasgo. Calma aí que molhou a minha câmera. Tá vendo? Ó, ele fez esse rasgo aqui, ó. Então eu vou ensinar vocês a fazer o reparo. O que que vocês vão precisar para fazer o reparo, tá? Vocês vão precisar de basicamente um pano, um papel higiênico aqui. Eu peguei um papel higiênico. Um poliuretano, se vocês precisarem, a gente vende aqui na empresa. E uma superfita de reparo. Essa superfita de reparo e o nosso poliuretano, ele cola debaixo d'água. Só que como o boizinho rasgou bem na etapa de filtragem, vocês veem que é muita sujeira, né? Tá vendo isso aqui, ó? Puro lodinho do milho verde. Então, como é muita sujeira, a gente precisou esgotar e vai fazer a limpeza, ó. Primeira etapa aqui que vocês precisam fazer: limpar a superfície. Por quê? Fica com lodo, né? Muito lodo. Aqui, ó, areia, cocô, muita sujeira. Então, eu vou pausar o vídeo, vou passar aqui o papel higiênico rapidinho para limpar. E é importante você sempre tentar deixar. O problema daqui é que o boizinho rasgou bem na dobra. Mas como o nosso material, né? Esse aqui é o PVC trançado reforçado, tá vendo? Que ele é bem maleável. Então, como a gente tem essa vantagem do material ser maleável, eu vou tentar tirar esse vinco daqui, jogar ele mais para baixo para o reparo ficar aqui na parte reta, beleza? Eu vou pausar aqui e já volto. Ó, pessoal, eu só fiz assim, ó, para tirar o vinco, né? O material ele é bem maleável, diferente de algumas outras geomembranas. Só passa um paninho. Vocês veem que o rasgo ele é bem grande, né? Tem quase dois dedos para cada lado. Então, ó, limpou. Dá uma limpada bem limpadinha mesmo. Não faz mal ficar úmido, beleza? Vem aqui, só pega o poliuretano. Opa! Só toma cuidado com roupa, que depois que esse aqui gruda, não sai nunca mais, tá? Passou o poliuretano, pega a fita de reparo. Esse poliuretano ele vira uma massa, tá? Depois que ele seca, então ele fica bem duro, né? Nós temos alguns poliuretanos que não secam debaixo da água. Os que nós usamos aqui, que vendemos aqui na empresa, são específicos para isso. Então, mesmo se esse aqui tivesse com água, dava para você passar ele, tá? Pega aqui nossa superfície de reparo. Essa fita aqui também, gente, ela cola debaixo d'água. Serve para fazer reparo em qualquer coisa, menos água com muito cloro. Por exemplo, ele não cola numa piscina, tá?
O ruim de você usar em lugar com dobra é que às vezes fica algum vão aqui, ó, igual esse vão aqui. Então tem que tomar cuidado para não ficar dobra. Lugar com dobra é o pior lugar para fazer reparo. Só que qual que é o bacana? Quando você põe o poliuretano, ele vai ajudar a não deixar o vinco, né, não deixar entrar água dentro do buraco. Por isso que tem que usar os dois juntos, em conjunto. E, por exemplo, eu apertando aqui o poliuretano no buraco, o que que acontece? Ele vaza pro outro lado, então ele ajuda a vedar. É que aqui vai dar muito trabalho eu tirar a lona para cá para vedar dos dois lados, mas se possível, faz um reparo pelo lado de dentro e um reparo pelo lado de fora, tá? Lembrando que, caso vocês queiram, a gente vende também a máquina para fazer o reparo com o soprador. Então a gente consegue pegar um pedaço desse material, por exemplo, fazer um corte aqui em cima, coloca, passa o soprador e ele funde os dois materiais. Então também é uma opção. Beleza, gente? Esse vídeo foi bem rapidinho. Agora é só terminar de encher o tanque, né? Tá aqui, filma lá, que a gente já tá enchendo. E bora pra frente, vida que segue. Fechou, galera? É isso aí. Valeu! Ah, se inscreve aí no canal, curte nosso vídeo. Esse vídeo aqui é pra chácara lucrativa, então é um vídeo bem menos técnico, mais do nosso dia a dia. Mas a gente tem bastante vídeo técnico, bastante coisa legal aí no nosso YouTube, tá bom? Segue a gente também. Valeu!